Já estão as duas a gravar. Ainda não, ainda não. Está a passar um carro. Então, boa tarde, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo desta segunda temporada. Hoje estamos aqui para testar intercoms. É verdade, o Duo Motovlog por fim adquiriu um par de intercoms e hoje vamos testá-los para vocês. Os intercoms de que vos falo são os Lexing B4FM. Eu já vos mostro como é que ficam instalados aqui no capacete da Miss Duo. Já estão emparelhados para podermos comunicar e neste momento a Miss Duo já deve estar com dor de cabeça de me ouvir falar tão alto, mas de facto eles têm um som muito potente. Então não percam nada, fiquem com a nossa intro, nós voltamos já para vos mostrar os intercoms que adquirimos. Até já! Então, já estamos de volta e a primeira coisa que vos vou mostrar é o unboxing dos intercomunicadores. Fiquem então com o unboxing e a seguir já vamos testá-los para ver se de facto valeram a pena. Vamos lá então fazer o unboxing dos intercomunicadores Lexing B4FM. Portanto, abrimos a caixinha e o que é que encontramos? Um manual. O manual está em inglês, a qualidade do inglês é boa e depois tem também em chinês. Mais literatura. Encontramos aqui o intercomunicador. O intercomunicador tem muito bom aspecto. Posso-vos dizer que o plástico é um plástico de qualidade. Uma vez que é impermeável, obviamente não pode ter muitos encaixes e muitas fissuras para não deixar entrar água. Os botões têm um ótimo toque. Depois tem aqui a entrada da auricular. Deste lado tem a entrada USB. Portanto, é um mini USB para carregar. E portanto temos aqui o segundo intercom. O peso é sensivelmente 100 gramas. Talvez não chegue a 100 gramas. Em baixo temos dois kits similares. Temos aqui o cabo USB, mini USB para o carregamento. Também temos a respectiva ficha de ligação para carregar. Depois temos aqui os fixadores ao capacete, que têm um aspecto robusto. Vamos abrir e ver. E depois tem aqui uma pinça, também ela com bom aspecto. Portanto, será aqui que depois encaixa o intercomunicador. Portanto, isto depois encaixa aqui, não é? Isto fixa no capacete, encaixa aqui. Ainda tem aqui uma presilha também metálica. Portanto, dificilmente o intercomunicador vai sair daqui. Isto parece bastante seguro. Ainda temos um microfone normal. Tem, aparentemente o material é de boa qualidade. Tem muito bom aspecto. Os plásticos também têm bom aspecto. Uma ligação. Depois temos os auriculares para colar nas laterais interiores do capacete. O tecido também tem bom aspecto. Os acabamentos são muito razoáveis. E depois temos ainda a possibilidade de instalar um microfone mais discreto. Este aqui estaria colado, ou melhor, estaria ligado por velcro. Outro conjunto exatamente igual. E é isto. Foi o unboxing então do intercomunicador Lexing B4FM. A Miss Duo, agora já lhe sinto reações. Antes só o ia agarrar, agora já sinto reagir. Então, quais foram as diretivas para escolher estes intercoms? Em primeiro lugar, eu estava à procura de uns intercoms que não fossem demasiado caros.
Portanto, eu sei que há marcas de referência, como sejam os Senna, ou os Cardo, ou até os Midland, mas essas marcas são muito caras. Se vocês quiserem uns intercomunicadores topo de gama dessas marcas, podem pagar aproximadamente por um par 400 euros. E portanto isso é um valor muito elevado. Estava fora de questão gastar esse valor, até porque a vida não está fácil para ninguém, não é? Depois, os intercomunicadores mais baratos do mercado também têm uma série de problemas e defeitos que já vi retratados noutros vídeos de alguns colegas. Mas aquele que de facto me travou mais, digamos, a decisão de comprar esses foi de facto a qualidade do som. A maior parte dos usuários desses intercomunicadores queixava-se que o som acima dos 80 km por hora não se ouvia. E portanto, se eu quero os intercomunicadores para uma viagem e na viagem depois não consigo falar com o passageiro ou não consigo falar com outra moto que vá ao meu lado, então não me servem de muito, não é? Só para a cidade seria pouco útil o intercomunicador. Então procurei intercomunicadores que cumprissem esse objetivo e que não fossem demasiado caros, e encontrei estes, os Lexi, que custam pouco mais de 100 euros o par. Neste caso custaram 110 euros, o preço deve evoluir favoravelmente, vamos ver, mas não foi um preço proibitivo. Comprei na Amazon e não tive que esperar uma imensidade de tempo para os receber, portanto demorou cerca de uma semana a entrega e chegou tudo perfeitamente. E agora estamos aqui na autoestrada e vamos testar se de facto a velocidades altas se ouve bem. Neste momento estamos a 100 por hora e vou perguntar à Miss Dua se me está a ouvir bem a 100 por hora. Ela respondeu perfeitamente. É assim, eles não estão no máximo da potência, porque senão isto não cabe dos ouvidos. Fala-me, Sul, para eu poder ouvir. Ok, mas ouve-se bem? Consegues ter uma conversa comigo? Eu vou pôr mais alto ainda ao meu, com luvas. Os botões são grandes, mas com luvas é sempre problemático, não é? Vou tentar encontrar aqui o mais, já encontrei. Clique, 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 clique. Agora ouço perfeitamente, muito alto até. Aí, e agora vamos acelerar até aos 120. Podes falar, Miss Duo. Eu ouço-te perfeitamente a 120. Até me estás a dar dor de ouvido, está tão alto. 120, perfeito. O dia está muito ventoso. Temos bastante barulho de vento, mas ainda assim consigo ouvir a Miss Duo perfeitamente a 120. Então, cumprem perfeitamente a função, porque a 120 já é uma velocidade de cruzeiro razoável. Vamos experimentar a 140. O problema não são os intercomunicadores, o problema é mesmo o vento, que está muito vento. 140. Fala-me se tu. Estás a ouvir bem? Ok, ok, ouve-se perfeitamente a 140. Portanto, então, o teste foi bem sucedido. A 140 ouve-se perfeitamente, até soube bastante alto. E portanto, o primeiro teste e o mais importante está superado. Vamos sair aqui e vamos voltar para Bragança e vamos fazer o teste da distância. Não, vou só deixar passar aqui o trânsito, já falo melhor com vocês. Portanto, onde é que nós podemos fazer esse teste da distância? A forma mais segura é mesmo fazer lá na cidade, assim não preciso de abandonar a Miss Duo e não temos aqui nenhuma outra moto para afastar de nós, ok? Então, vamos lá. Para já estou muito satisfeito, este é o primeiro teste que estamos a fazer com os intercoms.
e não pensei que subisse tão bem a velocidades tão altas. De facto, ouve-se perfeitamente. Obviamente ouço o barulho do vento, não é? Seria impossível não ouvir o barulho do vento, mas ainda assim ouço perfeitamente a voz da Miss Tua. Portanto, um ponto muito positivo para estes intercomunicadores. A Miss Tua está preocupada onde é que eu vou deixar, não sei. Tenho que te deixar num sítio onde se consiga ver, pelo menos, a distância a que estamos a fazer o teste. Vamos fazer aqui uma pole. Ora bom, estamos de regresso então à cidade e eu agora vou deixar aqui a Miss Duo neste local. Aqui estamos na pista de ciclistas que ronda então o IPB. Vou dar a volta à pista completa e vou tentar manter essa conversação durante a volta completa. Vamos ver se funciona. Se funcionar, está testado que tem então alcance de 2 km. Ok? Até já, Miss Duo! Vemo-nos por aí! E agora o Duo Motoblog fica Mono Motoblog durante um bocadinho. Não fica nada, que a Miss Duo está aqui presente na comunicação. Vai falando, Miss Duo, que temos que te ouvir durante esta volta. Não te preocupes, com o capacete ninguém sabe quem tu és. Ainda por cima estás acompanhada por nós todos, não é? Com todos os subscritores do Duo Motoblog. Olha, para já estamos a cerca de 200 metros, a comunicação é igual a estar ao teu lado, perfeitamente. Agora já ouço alguma interferência. Consegues-me ouvir bem? Neste momento não estou a ouvir bem a Miss Duo. Aliás, não estou a ouvir a nada. Estamos a cerca de 300, 400 metros no máximo e já não ouço a Miss Duo. Nesta parte da distância o teste está a correr mal, porque de facto não ouço nada. Agora acho que se está a tentar ligar novamente. Miss Duo, consegues-me ouvir? Não, nada, não consigo ouvir nada. Vou voltar para o pé da Miss Duo porque a partir dos 300 metros a comunicação falhou completamente. Encontrei a Miss Duo, não estou a ouvir, ela estava a mexer no aparelho. Mas não funciona, assim a distância maior de 300 metros já deixou de funcionar, o que é uma distância muito baixa comparativamente com o que eles anunciam. Sim, sim. Como has dicho que se llama el hotel? Hotel Paisa. No conozco ningún hotel con ese nombre. Hotel. Mira, esta es la que yo me quiero comprar. Hotel Baita. Baixa. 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 Ah, Baixa. En el centro de la ciudad. Sí, sí. Es, así ya me suena. Para llegar. Para llegar, mira. Si quieres te llevo, es más fácil. ¿Quieres que vaya yo? Es que me he caído y me he roto su me he roto la maneta del embrague. Ah. Y he tenido que dejar la moto en Alcañí. Y ahora viene un amigo de Benavente con otra maneta que tengo para ponértela. Vale, pero ¿vais ahora para el hotel? Nos inscribimos, dejamos la mochila y nos volvemos para Alcañí. Vale. Mira, nosotros estamos grabando un vídeo, ¿vos importa salir o no? ¿Queréis no salir? Da igual. No os importa. Vale, entonces os llevo ahí al hotel, ¿vale? De acuerdo, es que para indicarte hay mucha cosa. Vamos para allá entonces. Venga. Encontramos aqui este casal de espanhóis. Ah, eles pediram-nos ajuda para localizar um hotel e não estávamos a perceber o que é que eles estavam a dizer. Sim, sim. O hotel é relativamente recente. Chama-se Hotel Baixa
e não estava fácil entendermos o que eles estavam a dizer. Ahí lo tenéis, esa puerta. ¡Ah, sí! ¡Muchas gracias! Me bajo. Ay. Hay un restaurante muy bueno, pero está en un pueblo que son unos 8. El Abel ese, ya has ido a hablar. Es la que yo te quería llevar. Bueno, ahí se te va a olvidar lo del embrague y todo, ¿eh? Por favor, ya te pasa todo. Pues nada, estamos haciendo un test a los intercoms. Que hemos comprado unos intercoms y estamos testándolos. Ah, bien, bien. Y estamos haciendo un vídeo y nos habéis pillado en medio del vídeo. Que vaya bien. Muchas gracias. Y hasta otra, ¿eh? Cuando, si queréis pasar en nuestro canal que se llama Duo Motovlog, no tengo tarjeta, Duo de dos, sí. Motovlog. Sí. Vale. Porque volveremos. Echaremos Hasta el próximo episodio con un grande abrazo, Duo Motovlog. Chao. Inclina-me, Duo. Vamos raspar o joelho.